Fala rapaziada, beleza? Meu nome é João e sejam bem-vindos ao canal Wanted. E hoje, rapaziada, como vocês estão vendo aqui na minha frente, hoje é um unboxing, sim, um unboxing de mangás da Amazon, tá? Beleza? Mas enfim, bora abrir aqui, né, sem muita enrolação. Bora abrir aqui. A câmera vai dar uma chacoalhadinha aí. One Piece 98. Olha só, cara, que capa maravilhosa, cara. Eu simplesmente amei essa capa. Cara, assim, sensacional. Olha isso, cara. Muito bom. Que capa maravilhosa. Tô doido pra ver o 99, né? Que vai ter, assim, os capítulos mais absurdos de Wano. Não, mentira, né? Alguns, né? Mas os outros mais absurdos ainda vão vir no 100, né? Mas, cara, muito da hora. Os bainhas meio que em verde aqui. Vai ter bainhas contra Kaido. Vai ter Luffy quase chegando. Yamato revelando o que quer fazer, né? E tal. Muito louco, mano. Mais um pra coleçãozinha de One Piece. Cara, Hunter x Hunter 1. Olha só que emoção. Uma das minhas obras favoritas também. É a minha favorita logo depois de One Piece. Cara, que emoção. Vamos ver, né, como é que vai estar. O povo tava falando que tava muito em má qualidade, né? Que tava fazendo barulho e que dava pra ver as páginas. E eu vou testar isso, eu vou ler pelo menos o volume 1 até o final do mês. E nas compras, no vídeo de compras do final do mês, eu vou falar certinho pra vocês o que eu achei da qualidade do volume 1. Hunter x Hunter, volume 2. Cara, olha essa capa, que da hora. Leori Kurapika, o Gon da massa e pá. Muito da hora também. Cara, mesmo assim, se não tiver uma grande qualidade, eu vou colecionar sim. O preço da Amazon tá muito bom, rapaziada. Tá muito bom mesmo, tá? Então, realmente tá compensando, porque eu amo essa obra, cara. Eu amo mesmo. E gostaria muito de ter ela aqui em casa, né, ó. E por último, Hunter x Hunter 3, cara, ó, o Gon com o dinossauro. Eu achei essa capinha da hora também. Todas as capas tão da hora e tal. Cara, aqui tá interessante. Terceira fase do Exame Hunter, pelo que eu tô vendo aqui, né? Cara, muito bom mesmo, cara, muito bom. Então é isso, esse foi o unboxing. Se vocês gostaram, já deixa um like aí. Se você não é inscrito, faz a boa. Se você quer mais vídeo desse, se inscreva no meu canal, porque com certeza vai ter mais unboxings. E no final do mês eu garanto pra vocês que eu vou trazer todos os volumes que eu comprei no mês, tá? Então é isso, rapaziada. Valeu, falou, fui!